Great. Okay. I'm going, I'm going to start. Can you see. Sorry? Yeah, we see it. Okay. Thank you. So I'm going to start the webinar now. Okay? Okay. Olá, pessoal. Muito bom dia. Bom dia. Não, não, ainda não. Ainda não. Ah, okay, okay. You can start now. Ok, thank you. Olá, pessoal. Muito bom dia. Muito obrigado é, por estarem aqui. Estou muito honrado com a presença de cada um. E hoje nós vamos falar de um assunto super interessante, que é a inteligência artificial. Ok? Uh, a ideia de hoje é a gente fazer uma sessão bastante uh, uh, prática. Uh, com relação à inteligência artificial, eu vou focar bastante na parte de, de voz aqui, na parte conversacional da inteligência artificial e eu vou a nossa agenda vai ser a seguinte: eu vou então conceituar a parte da inteligência artificial conversacional, mostrando quais são os vetores é, da inovação dessa, dessa área. Como que a gente trabalha com isso? Depois eu vou mostrar a, o, a nossa solução, o Oracle Voice, que é uma solução super interessante, que não precisa de. que é totalmente low code. É, e, claro, a gente vai partir para uma prática para a gente desenvolver junto é, um skill para vocês é, se interagem, poderem interagir aqui um pouco comigo, tá? Bom, eu vou começar falando que nós aqui da Oracle sempre temos um. É um propósito, e a gente acredita muito que um propósito nasce de um contexto, de uma, de uma necessidade, de uma oportunidade. Isso aconteceu. Aconteceu agora na, durante a pandemia, a gente passou uh, por essa situação bastante uh, forte durante a pandemia, e, e eu trago aqui um número super interessante de que hoje uh, uh, as nossas crianças hoje, que, que estão nascendo para agora, que estão estudando agora, elas vão trabalhar em áreas computacionais, em áreas de negócio que ainda não existem, tá? Então, assim, a inteligência artificial vai trazer, o mundo está mudando de forma tão dinâmica, tão rápida, que é, novos novos cargos, novas funções vão existir, e isso de cada, cada vez de forma mais dinâmica, tá, pessoal? Bom, e... Dado isso, dado esse contexto, a gente viu que o mundo inteiro, e principalmente aqui no Brasil, a gente teve uma recessão pré-pandemia, onde o desemprego cresceu demais, ok? A gente precisou passar por um, por um reaprendizado com relação a, a, aos cargos, eh, com relação ao trabalho, foco em trabalho. E. Só que durante a pandemia a demanda cresceu. Nós vimos um histórico de crescimento de demanda por, por, por profissionais da nossa área. E isso aconteceu graças ao quê, pessoal? Muito a nossa demanda. Hoje, o ser humano ele quer cada vez mais coisas e ele quer que essas coisas sejam cada vez mais. É... É, especializadas para ele, que mais estejam prontas para ele. E como nós precisamos de força de trabalho para entregar isso, nós precisamos de robôs, né, para nos ajudar no nosso dia a dia. E aí que entra a inteligência artificial. A inteligência artificial é uma cadeira computacional que vai nos apoiar é, no dia a dia, no nosso, é, é, na, com relação à nossa demanda ela vai nos apoiar para entregar o que nós queremos e da forma que nós queremos. Então nós estamos treinando cada vez mais robô robôs, robôs para é, fazerem o, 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 o que nós precisamos, o que nós demandamos diariamente,? Okay? E, e, e para nós usuários de negócio, desenvolvedores, Pessoas de tecnologia em geral. Existe oportunidade? Sim, e muitas. As empresas, a maioria das empresas no Brasil e na América Latina, estão começando projetos de inteligência artificial. Sejam eles na área de predição de dados, sejam eles na área de assistentes digitais conversacionais, sejam esses projetos na área de marketing. Existem, existem. É, oportunidades para iniciarmos, para estarmos nisso, nessa navegarmos esta onda. E estando nesta onda, eu quero a, fazer um corte na inteligência artificial é, é, para a gente falar um pouco sobre a inteligência artificial conversacional. O que, que é o, a inteligência artificial conversacional? Como eu mostrei o OVUM, acabei de mostrar o ovum que é um instituto de mercado futuro nos mostrou que existe existe e vai continuar existindo demanda para trabalharmos com inteligência artificial de forma simples de forma rápida de forma é, realmente estruturada e falando especificamente da inteligência artificial conversacional uh, nós temos um mercado muito interessante e é, que cresce cada dia mais referente ao que nós chamamos de chatbots então esse mercado de bots de agentes conversacionais de inteligência com inteligência artificial, ele é um mercado crescente e ele começou lá atrás na década ainda dos anos 2000, ainda que isso explodiu, tá? No geral, no mercado em geral, a gente começou a ver de alguma forma é, bots sendo expostos em páginas ou em, telefone, em números de telefone, mas como que esses bots esses assistentes digitais conversacionais, eles se comportavam naquele momento ali. Bom, nós precisávamos, nós usuários, a gente precisava iniciar tudo, a gente precisava demandar a ajuda de um robô. Ele não vinha conversar com a gente. E o, a parte pior disso era que eles só sabiam conversar sobre um único assunto. Ele não sabia conversar sobre mais de um assunto. Então, se eu precisasse de ajuda com uma compra que eu havia realizado e também precisasse de uma ajuda eventualmente para uma nova compra que eu fosse realizar, isso é, era impossível porque ele não sabia, não conseguia me ajudar com esses dois assuntos. Esses dois assuntos não estavam relacionados e eram muito e, e naquele momento era muito difícil se relacionar. Até que agora a gente partiu para o que nós chamamos de geração 2, que são os assistentes digitais. A gente vê isso é, nasceu com é, a Siri da Apple, o Google Assistant do Google, e a gente vê isso é, diariamente é, nos nossos é, assistentes digitais, seja no nosso celular, seja no nosso smartwatch, é, a gente vê isso acontecendo e utiliza isso e cada vez mais nós estamos levando essa tecnologia essa modernidade essa inovação e essa facilidade para o nosso dia a dia do trabalho pessoal tá? e qual que vai ser o próximo qual que já está sendo o próximo passo para tudo isso pessoal está sendo bots a gente já está vendo em alguns lugares isso bots proativos ou seja Olha, bot, marca para mim um, um, é, um horário no meu médico. Ele liga, conversa com a, a secretária do médico, é, verifica qual é a minha disponibilidade, de acordo com a disponibilidade do médico, e ajeita tudo isso para mim e resolve o meu problema. Eu posso estar em várias reuniões de trabalho enquanto isso o bot está sendo proativo e resolvendo o meu problema, ok? Ou seja, é para isso que nós estamos caminhando. Robôs que são capazes de resolver problemas comple completos e complexos. Veja, isso funciona tanto para o nosso dia a dia, como o exemplo do médico que eu citei, mas também funciona para, para é, o nosso dia a dia empresarial. As empresas vão demandar isso. Por exemplo, se um. Estoque de um produto estiver baixo, o bot ele pode entrar em contato com todos os fornecedores, verificar qual é o fornecedor que vai entregar o melhor uh, preço com a, me, a menor é, é, o menor tempo de entrega e resolver e negociar isso para mim. Então, cada vez mais isso também está sendo demandado por empresas e isso vai ser para nós todos. É, oportunidades de trabalho, oportunidades de projeto novo, OK? E como que funciona um bot? Como que é a visão geral de um chatbot, pessoal? Bom, nada mais é, tudo começa com isso aqui, com uma janela de um bate-papo, tá? Ou seja, tudo começa com uma porta de comunicação entre o usuário e o robô conversacional. Então, o usuário vai enviar uma demanda, uma pergunta para esse robô, que vai receber essa demanda e vai fazer o que? Vai fazer o que nós chamamos que é, é de processamento da linguagem natural. O que, que é o processamento da linguagem natural? Tecnicamente falando, é uma sub-área da inteligência artificial, é, só para que vocês possam entender o machine learning é uma sub-área da inteligência artificial que trabalha com exemplos, tá, pessoal? Então, ele trabalha com exemplos é, e, a partir desses exemplos, ele é capaz de capturar padrões, ok? Basicamente isso. E o processamento de linguagem natural é uma técnica dentro da sub-área chamada Machine Learning, pra, tá? a partir do momento que ele recebe uma instrução e essa instrução pode ser um texto ok? Por exemplo, é, ele vai capturar, tentar encontrar um padrão nesse texto ok? A partir do momento que ele encontra um padrão nesse texto, ele vai para o próximo passo que é o próximo é o 4 é o, é o aqui, onde ele vai buscar dentro de uma base de conhecimento qual é a resposta que ele deve dar para aquela demanda. Então se o usuário fez uma pergunta, por exemplo, eu trouxe um exemplo aqui. Qual que é o preço da pizza portuguesa? Bom, quando nós, seres humanos, falamos, é, nós, toda, toda frase que nós dizemos, existe por trás dela uma, um objetivo, ok? Quando eu falo para vocês: Olá, bom dia, qual que é o meu objetivo? Cumprimentá-los, ok? Então, qualquer frase que eu disser, por trás existe um objetivo existe uma intenção e neste exemplo que eu trouxe qual que é a minha intenção comprar comprar o quê? o que, que eu preciso comprar pessoal eu quero comprar um produto que é uma pizza mais do que isso eu quero comprar uma pizza do sabor portuguesa ok então muito interessante esta visão é porque eu, eu, eu quero mostrar para vocês que, como eu disse, existe uma intenção numa frase, tá? E eu consigo capturar padrões dentro dessa frase. Neste exemplo aqui, eu, quais são os, os os padrões que eu estou conseguindo capturar? Primeiro, o, o padrão número um é o o objetivo, a ação de comprar de querer uma pizza, de querer comprar um produto. Só que eu ainda tenho informações que são super relevantes no meu contexto, que são o que nós chamamos de entidades. Então, neste contexto eu estou falando eu quero comprar uma pizza e essa pizza tem que ser portuguesa. Legal, Léo. E para que que eu uso tudo toda essa informação? Olha, Aqui, a inteligência artificial, lembrem-se que ela tenta é simular, emular o que o usuário real é, está fazendo. Então, quando eu, eu falo, eu quero comprar uma pizza portuguesa, na prática, eu não preciso mais perguntar para o usuário o que, é que ele quer comprar e nem o sabor da pizza que ele quer comprar, porque eu já consegui capturar isso através do machine learning. É, o que, é que eu preciso falar para o usuário, pessoal? Qual, quantos, qual é o tamanho da pizza que você precisa? E basicamente, você vai pagar no cartão ou no dinheiro? Basicamente, isso, porque ele já me falou a pizza que ele quer, já me falou o sabor que, da pizza que ele quer. Então, isso é muito interessante. E, por final, eu devolvo essa resposta para o usuário, independentemente do canal. Basicamente é isso. Só que quais são os vetores da inovação? na inteligência artificial conversacional. Olha, hoje nós estamos a forma mais natural que nós conhecemos de comunicação nós seres humanos conhecemos de comunicação é a voz é a, é a fala, né? Então nós somos a gente desde pequena aprende a falar, a conversar um com o outro, né? A gente é motivado a isso e a inteligência artificial, entendendo exatamente qual é o objetivo de cada frase que é falada por um usuário humano, eu consigo trazer personalidade à máquina. Eu vou mostrar muito disso aqui para vocês na prática, e aí a gente vai, vai navegar e, e trabalhar e entender juntos esse contexto, né? Outro ponto que é super interessante e é inovador, que eu, há cinco anos atrás eu, a gente não tinha. A gente conseguindo hoje, dados produzem mais dados sempre. Então, se eu falo alguma coisa aqui, a partir dessa coisa que eu falei, vocês vão produzir novos dados, seja através de perguntas, seja através de contas, contas contata, constatações, seja através de debates, vocês vão produzir mais dados a partir de um, uma única frase dita. Então, assim, dado hoje é um negócio importante e a gente consegue produzir esses dados de forma estruturada, aonde eu tenho um sistema que vai enviar uma informação para outro sistema, mas eu também consigo produzir dados de forma semi-estruturada, como quando, por exemplo, eu envio um áudio para vocês, um arquivo de áudio, isso está né, semi-estruturado. Ou totalmente desestruturado, quando, por exemplo, eu tiro uma foto e interpreta aí. Aí pode ter uma pessoa nessa foto, pode ter um cachorro, um gato, eu tenho que interpretar, isso está totalmente desestruturado. Assim como o áudio também, um exemplo bom de dados semi-estruturados, por exemplo, é um log, né, que eu não tenho... Não, tenho, não conheço um log sistemático onde eu não conheço os dados dele. Mas dados não estruturados, como áudio, é, imagem vídeo, eu consigo atualmente trabalhar inteligência artificial para inovar, seja na minha empresa ou no meu dia a dia, trazendo informação estruturada, transformando essas informações... Não estruturadas em informações estruturadas. E com isso, eu consigo o quê? A proatividade que eu tanto quero, que todo mundo quer. Que é, cara, pega esse dado aqui e resolve ele. Com esse dado, você precisa me dar um resultado. Isso, o usuário falando com o bot, o humano falando com o bot. Ok? E esses são os, os vetores da inovação. Tanto é verdade, que é o Gartner, que é outro... É... É, Instituto de Mercado Futuro super importante no mundo fala que neste ano né, até este ano 70% dos executivos vão interagir diariamente com interfaces conversacionais ou seja há os sistemas conversacionais a inteligência artificial conversacional ela virou uma referência dentro da, das empresas. E mais do que isso. Outro dado importante: o Juniper, que é um instituto super, super importante do Reino Unido, ele diz que as empresas no geral, elas, 80, mais de 80% das empresas no geral, elas precisam de voz nos produtos dela. Porque a comunicação ela tem que ser primeiro acessível com a voz, segundo, rápida. Eu quero ter o conceito de hands free diariamente é, no meu dia a dia. Hoje nós fazemos isso quando a gente manda uma mensagem com pressa via WhatsApp, por exemplo. A gente não digita mais, a gente simplesmente usa o microfone, fala e espera a resposta. Né? É... E a, nessa, nesse, nesse paper ainda é, cita, ele cita que mais de 80% também 87% tá? para ser mais exato é, das empresas precisam elas vão ter um retorno é, com a utilização das plataformas conversacionais de inteligência artificial em um ano depois de um ano vai ter então, um retorno super interessante é, para a empresa. Ou seja, é um negócio que vale a pena, é um negócio que tem que. É um caminho sem volta aí, tá bom? De inteligência artificial. Bom, Léo, e aí? Como que a Oracle está trabalhando com isso? O que, que Por que, que a Oracle entrou neste mundo? Primeiro, nós desenvolvemos uma plataforma. Nós temos uma gama completa de produtos de voltados para inteligência artificial. Produtos sempre com a é, dinâmica de AutoML, ML, ou seja, o machine learning automático. ok? Sempre a gente tem modelos pré-treinados, seja para voz, seja para imagem, seja para vídeo, a gente tem nos nossos produtos modelos pré-treinados, inclusive em português e espanhol. Ok, Para dar suporte aos nossos clientes no geral. E vejam, plataformas como Google, Amazon, etc., estavam e estão é, voltadas para mercado geral. Então, se você conversa com a Alex, por exemplo, é um contexto geral. Né? O nosso contexto é um contexto muito empresarial. Então a gente quer. Treinar a nossa rede neural. O que é a rede neural? É ter no nosso Big Data exemplos do dia a dia dos nossos clientes e empresariais. Entendem? Então, esse foi o principal gatilho. E mais do que isso, a gente não quer mais compartilhar, por questão de segurança, dados com outras nuvens. Porque eu poderia é, enviar um áudio, por exemplo, para uma nuvem. É, do Google, por exemplo, obter a transformação de texto para voz, ou de voz para texto, o que nós chamamos de speech to text e text to speech, e, com isso, trabalhar de forma massiva e transparente para o usuário final. Mas isso não é, é um, um, um interessante para nós, porque a gente pode é quebrar a segurança com relação a isso. Então nós desenvolvemos o Oracle é, Voice para isso. E aí o que que contempla o Oracle Voice? Primeiro o reconhecimento da fala, tá? O reconhecimento da fala é super importante para nós porque ele usa um modelo de, de rede neural dinâmica, tá? Eu vou explicar bastante tecnicamente isso já já e também a gente trabalha muito com a parte de. Uh, que, eu, que eu já comentei, do, do, do entendimento, do reconhecimento de forma natural da linguagem. Então, a classificação das intenções, das entidades, baseadas em regras é, estatísticas, são super importantes, porque com o nosso modelo multilíngua, como eu disse, o nosso modelo do Oracle Voice ele contempla português, por exemplo, e o português tem várias e várias é, regras de semântica e, é, e etc. A gente precisa trabalhar de forma muito estruturada para, por exemplo, gerar uma experiência rica para o usuário final e o que que isso significa pessoal significa que se o usuário cometer um, um errinho por exemplo escrever vc em vez de você a plataforma ela tem que ser capaz de entender né e isso é muito interessante e aí entra para isso o que nós chamamos aqui dentro internamente de AI services são os nossos serviços que o analisador semântico usa sequencialmente tá, para captura da, da, para o processamento da inteligência artificial conversacional. O que, que é o SEC to SEC, pessoal? É uma técnica para que eu consiga decodificar e codificar é, o que o usuário me envia de forma. É, em, em tempo real, beleza. Outro ponto, outro ponto de exclusividade né, do, do reconhecimento da fala é o seguinte. Eu consigo trazer poder computacional para pilha de processamento. O que, que significa isso? Significa eu utilizar GPU em vez de CPU para eu processar uma a voz. Tá? É, significa eu ter palavras-chave para gatilhos da minha voz, então se eu falar igual, por exemplo, o hey Rei Siri ou Rei hey Oracle, vai funcionar, né? E com isso eu consigo também ter desempenho, porque eu vou usar a pilha de as muito poderosa, eu vou usar a GPU, como eu disse. E como que funciona na prática isso, Léo? Bom, o modelo Sex sur Sec é super utilizado no mundo. Para quem não sabe, ele é usado, por exemplo, pelo Google Translate. Então, o Google é uma solução que usa. Tá? É... Para fazer. E ele faz exatamente a análise semântica. Então, o que, que, eu, o que, que ele faz? Quando eu mando um, uma, uma, um áudio, uma mensagem de áudio, o, o algoritmo tá ele recebe essa mensagem e aí aqui a gente está falando de aprendizagem profunda já essa, essa entrada ela chega na, no aprendizado profundo e tem vários hidden layers dentro deste dentro desse algoritmo de, de dentro dessa rede neural que vai fazendo o que em tempo real vai falando vai fa fazendo a classificação de qual é a linguagem que o usuário está usando de qual é a linguagem que eu estou falando lá, se está falando em português, espanhol, em inglês, por exemplo. Ah, se, se é em português, qual que é a construção gramatical é, desta, dessa, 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 dessa frase? E aí ele vai começar a fazer a, a análise semântica também. Como? Olha, ele recebeu um pouquinho, ele ficou com a pausa, então isso é uma palavra. Dentro do vocabulário desse desse áudio em específico. Então eu vou com isso fazendo em tempo real a transcrição do que o usuário está me falando. Eu não sei se vocês já viram, quando a gente está usando o Google Translate, a, a gente vai digitando, ele vai fazendo, e de repente ele muda o texto, porque ele entende uma coisa e é outra. Né? É assim, até a gente dar aquela pausa essa pausa é o que é esse end aqui então a gente manda uma sequência tá que ele vai trabalhando em, é, com decodificação e codificação para entregar é, o que é que o usuário quer no final e a nossa rede neural em específico ela está muito voltada para a área <laughs> é, empresarial com isso eu consigo perguntar por exemplo ah me fala aí quem é o CAD da empresa tal? O que é CAD? CAD aqui, a CAU Director. Só que esse é um termo muito empresarial. Se eu perguntar isso para o Google, ele não vai entender. Ou ele vai trans, transcrever como CADE. Né? Então, isso a gente não quer. Então, é por isso que nós criamos e treinamos a nossa rede neural. Bom, antes da gente passar para a prática o que, que a gente vai vai falar aqui agora bom quais são os modelos é, que a gente tem que considerar léo se a gente for começar alguma coisa do zero ou seja se eu for começar a desenvolver ou se ou quais são os parâmetros que são considerados até por vocês aí de desenvolvimento de produto léo bom basicamente a gente pensa em vários vários contextos dentre eles todas as construções linguísticas que são super importantes para nós né as construções linguísticas elas podem ser por exemplo eu posso ter uma frase é, negação ah eu quero isso e não quero isso esse não ele é importante sobre um contexto né? então eu preciso é, é, tratar, por exemplo, diversos de, de negação, né? Eu tenho que tratar pronomes, né? Então quantitativos, é, então eu eu, é, eu tenho que tratar números, cardinais, ordinais. Se eu quero comprar cinco é, refrigerantes, então esse número cinco ele é um, eu vou falar cinco, né? mas isso, para a base de conhecimento de um bot, ele precisa ser traduzido, entre aspas, em, uh, em um número cardinal para quê? Para que eu consiga trabalhar isso dentro da inteligência artificial conversacional. Então, veja bem, todo o todo contexto. Todos os, todas as entradas das, da construção linguística que eu utilizo de acordo com a língua, com as regras de cada língua, ela é muito baseada em uma entrada, que eu vou receber, principalmente via voz, inicialmente, eu, este processamento semântico e uma saída. Só que, esse processamento tem várias é, camadas ocultas de processamento ok então a transcrição de fala para texto ela passa por isso basicamente então eu recebo o meu áudio e aí claro pô eu tenho que tratar várias, é, várias vários tipos de entradas vários formatos de entrada processo esse áudio através da minha rede neural e entrego essa esse resultado para que o processamento da linguagem seja feito por aquele texto ali. Léo, e com relação, por exemplo, às questões de você, por exemplo, analisar emoção através da voz, saber, por exemplo, se o usuário está irritado ou não, é possível? Sim. É possível, pessoal. Através de um processamento profundo, de, do deep learning, por exemplo, você vai conseguir fazer o quê? Pelo timbre e pela velocidade, você consegue identificar sinais que vão te levar à classificação da emoção. Então, por exemplo, na nossa solução, a gente consegue capturar sete emoções, entre elas raiva tranquilidade e alegria, tá? É, e com isso a gente consegue, por exemplo, é, dar uma de novo tudo isso em nome de quê? Da experiência final do usuário, ok? Bom, e aí como que a gente está pensando, né? Qual que é a diferença de cada ferramenta? Eu vou mostrar isso na prática agora. A gente tem aqui o Oracle Digital Assistant, Google Assistant, Siri Alexa. Vou mostrar isso então através de uma demo para que nós possamos partir para a prática, ok? Eu vou parar o compartilhamento durante um minuto, apenas para eu conectar o meu celular ao computador e com isso a gente faça a demo. Deixa eu só ver algumas. Um instante. Leo, did we finish? Nope, nope ah. not yet. Okay, okay, <laughs> thank you. Não, oh, não problema. Um. OK. Yes, I I will do a demo now, OK? I'm just in prepare it here. Pessoal, então, ó, aqui eu tô eu tô vou abrir aqui então o meu telefone. Deixa eu ver se eu consigo abrir o aplicativo aqui. Minha máquina. Né? Para demonstrar para vocês hum, como nós podemos podemos é, trabalhar esta essa prática que eu estou explicando. Bom, aqui está. Meu telefone. Deixa eu abrir aqui a configuração. Conectando. Bom, então a ideia aqui é a gente fazer uma demonstração é, usando alguns alguns uh, assistentes digitais, tá? Eu vou começar, então, fazendo um teste é, pelo Google Assistant. What's the object for 19 labs? Bom... E, ele entendeu outra coisa aqui. Agora, eu vou perguntar a mesma coisa para o assistente da Oracle, para a gente é, fazer uma comparação aqui, tá? What's the EBITDA for 19 labs? Opa, ele não entendeu. Deixa eu... What's the EBITDA for 19 labs? Ah, ok. Então, ele entendeu aqui, não entendeu aqui a palavra que eu disse, mas ele entendeu aqui direitinho o que eu perguntei na Indian Labs, ok? Eu perguntei coisas referentes à, à, à empresa e o Google nem isso conseguiu capturar. Tá? Eu vou, vou fazer uma outra pergunta aqui, para a gente fazer um comparativo find the closest parking to the japanese restaurant nearest to the space needle então aqui o que que eu tô opa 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 deixa eu só iniciar aqui para ver se ele se... bom vamos tentar de novo porque eu tava for... eu acho que eu estava fora aqui desconectado Find the closest parking to the Japanese restaurant nearest to the Space Needle. Olha eu peço mil desculpas, mas eu estou sem a conexão aqui na, na minha plataforma. Mas veja vocês, e aí o NLU não está cons conseguindo processar. Mas basicamente eu queria mostrar aqui. Eu não sei por que aconteceu isso, mas basicamente eu queria mostrar aqui a diferença entre um, um, uma plataforma e a outra. Mas eu vou fazer isso aqui mostrando do Google, tá? Então, eu vou perguntar para o Google aqui. Find coffee nearby, but not Starbucks. I found a few coffee shops near you. Ó. Eu falei para o Google que eu quero, veja só, eu quero um café próximo de mim, mas esse café não pode ser, ser o Starbucks. Não quero o Starbucks. E, ó, e vejam só vocês o que, que aconteceu. Ele me trouxe somente o Starbucks. Isso não funcionou bem, não, era o, não foi o que eu perguntei. Vejam que, lembram que. Um, eu, eu, eu coloquei exemplos de negação, por exemplo, lá naquela tabela que eu mostrei. Então, o Google não está considerando aqui o NOT, ok? Vejam vocês esse ponto. Vou fazer esse mesmo exemplo usando a Alexa, ok? Então, vou mostrar aqui. Find coffee nearby, but not Starbucks. Alexa, vamos tentar. Parece que estou tendo alguma inconsistência aqui na minha na minha conexão. Alexa, find coffee nearby, but not Starbucks. <laughs> então, ó, Vejam só vocês que apesar de eu, de, eu pedir, é, de eu pedir, cafés que não fossem o Starbucks, a nossa amiga Alexa também trouxe resultados okay. referentes a Starbucks. Então, este é um problema. É esse tipo de, de coisa que a gente precisa é, controlar é, dentro da nossa solução. né? E qual que é a solução, Léo? E agora a gente entra na nossa demo, a gente entra na nossa prática de IA, ok? <laughs> ok, Paulo. Just a sec é, me deem apenas um minuto, por favor. Vou parar aqui o compartilhamento para que eu possa abrir é, a instância aqui do é, do Oracle Digital Assistant e a gente mostrar isso na prática, tá? Só um minuto. um muito E agora vamos trabalhar um pouco na prática de tudo que a gente viu, de todos os conceitos que a gente viu, tá, pessoal? Bom, basicamente, a nossa solução. É, ela é uma plataforma tá? que fica dentro da nossa infraestrutura tá? então o nosso produto para desenvolver tudo isso aí que vocês viram é, um, é o produto Digital Assistant como que nós desenvolvemos aquele caminho que eu mostrei então nós temos é, vendo um pouco daquele, daqueles conceitos, a gente tem dois, dois conceitos super interessantes nós temos o conceito de skills. O que, que é uma skill? Uma habilidade. Lembra daquele bot geração 1 lá que a gente viu no caminho, no conceito é, que eu estava demonstrando para vocês? Então, é isso. Só que a gente também tem um assistente digital. O que, que é o assistente digital? É aquele bot capaz de conversar sobre vários assuntos, é, independentemente do contexto. Tá? Então, vamos criar aqui. Um, como que a gente trabalha a inteligência artificial em termos de produto aqui dentro do nosso produto. Então eu vou colocar aqui o pai day. Você vai dar um nome para o seu bot, tá? E aqui entra primeiro a primeira ponte, a primeira ponta importante para se trabalhar. Qual que é a linguagem primária do seu assistente digital? Ou seja, o seu assistente digital ele vai ser nativo em quê? Então, a gente vai colocar aqui que, ele, no nosso caso, que ele vai trabalhar com o português Brasil. E outra. Nós vamos aqui também criar um modelo visual, para porque a nossa solução é totalmente low-code, ok? Então a gente vai trabalhar sim. E com isso a gente vai criar o nosso bot. Bom, o que, que é preciso criar? O que, que é importante para gente, a gente criar um bot, pessoal? É... É super importante a gente ter a informação de que? De gerar exemplos, padrões para, os, para que a interface consiga capturar qual é o objetivo do usuário. Então, por que isso, Léo? Porque a gente tem várias diferentes formas de falar a mesma coisa. E a gente agrupa essas várias diferentes formas de falar em, em, em um, um conjunto que nós chamamos de intenção. Então, eu tenho a intenção de saudar, por exemplo, eu posso saudar falando só bom dia, eu posso falar: Oi, tudo bem? Bom dia. Eu posso falar: Olá, você está bem? Isso tudo é intenção, concordam? Eu, mas eu também posso ter. Então, cada um de vocês, cada um de nós, a gente pode conversar. De uma forma única e diferente para é, obter ah, o, a, o, o que nós queremos. Né? Esse é um primeiro ponto. O segundo ponto importante é: beleza, eu entendi que eu vou cadastrar intenções para eu gerar uma massa específica de agrupamentos para o meu negócio em específico, mas. Vocês também têm que saber que existe uma massa por trás disso aqui, existe uma massa pública já pronta de um, dentro de um big data que eu vou é, é, utilizar de forma é, pré-pronta, ou seja, eu não preciso partir do zero aqui. É isso que eu quero dizer. Tá? Então, eu vou gerar aqui uma intenção muito simples a efeito de demo de rendison aqui para vocês que é, por exemplo, a intenção de saudar, né, a intenção de saudar, e aí, Léo, onde que vai estar, tá? beleza, eu tenho, eu entendi o que, é que o usuário quer, o que é que eu vou responder para o usuário, Léo, eu posso cadastrar essa resposta aqui, ó, oi, eu sou o bot, e estou aqui para ajudar você, Tá? Então o cadastro essa, essa informação esse retorno a resposta aqui mesmo. Poxa Léo, é, você está fazendo isso porque você está construindo um, um robô conversacional como um FAQ somente é isso mesmo? Sim, é isso mesmo pessoal, tá? Estou tentando fazer então se eu perguntar eu quero que ele responda, tá? Só que eu vou fazer uma outra coisa. Eu vou criar aqui alguns exemplos, tá? Vou até usar aqui o modo avançado. Bom dia. Oi. Oi. Tudo bem com você? É, olá. Vou criar alguns exemplos avançados. O, oi. Você pode me ajudar? Tudo isso aqui eu vou é, cadastrar como sendo é, uma intenção de saudação. E mais do que isso, eu vou criar uma outra intenção, naquele caso que eu citei inicialmente, para comprar. Né? O exemplo da pizza lá. Comprar. Eu quero comprar um produto, eu também vou criar, quero comprar um produto, alguns exemplos. Opa! Produto, eu quero fazer uma compra. Gostaria de adquirir um produto novo. É, eu quero um produto para mim, quero comprar uma pizza, beleza? Então, eu criei aqui uma série de exemplos, tá? Ok? E okay. eu vou colocar a resposta aqui também, ok? Eu entendi que você quer uma pizza. Tá bom, essa vai ser a nossa resposta bom basicamente eu tenho duas intenções aqui eu vou pegar e vou fazer o que jogar todos esses exemplos específicos que eu criei para um, um big data genérico que existe tá vou fazer isso só que antes de eu fazer isso eu quero mostrar para vocês mais uma coisa tá qual é a coisa que eu quero mostrar para vocês eu quero vir aqui nas entidades nas entidades eu vou criar aqui um tipo pizza. Tá? E ela vai ser mesmo um o um sabor da pizza. Vou colocar sabor da pizza. Tá? É, e vou criar aqui uns valores. Então, eu vou colocar portuguesa. Portuguesa. Aqui é claro que a gente pode salvar sinônimos e tudo mais. Mussare... É, queijo. Aí eu posso colocar aqui mussarela, por exemplo. Né? vai ser uma pizza de queijo e assim por diante só vou ter só vou vender dois dois dois, dois tipos de pizza aqui ó. mais um aqui é, é, pro, é, como chama aquele ah, vai, frango frango com catupiry. frango aí eu colo, posso colocar frango é, tá, bom, tá bom Então, ótimo aqui, criei aqui três tipos de pizza ok e aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou treinar aqui o meu modelo. Já está treinando, vou deixar ele de treinar lá. E aí, o que, que eu vou fazer? Lembram que eu tenho que capturar uma pizza. Aliás, eu tenho que capturar uma intenção, e dentro da intenção eu tenho as informações secundárias que são importantes, a começar, por exemplo, pela, pelo tipo da pizza, pelo sabor da pizza. Então, eu vou vincular esta intenção ao. Sabor da pizza lá. Tá? Então vou aqui, ó, Sabor da pizza. Só que eu vou fazer mais do que isso, tá? Eu também quero tem algumas intenções desse sistema, pessoal, pré-prontas, ou o modelo aqui funcionando aqui, tá? É, vou colocar aqui person, existe uma uma, uma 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 entidade chamada person e eu vou trabalhar com ela, tá bom? Eh, é... Também eu vou criar aqui número. Número. Então, existe uma. O que eu posso falar? Existe uma, uma entidade chamada é, é, número que eu posso utilizar ela aqui. Bom, enquanto ele está treinando ali, deixa eu mostrar para vocês um pouco mais do que a gente pode fazer aqui é, enquanto isso. Bom, nós temos o que nós chamamos de fluxo de diálogo o que é o fluxo de diálogo o fluxo de diálogo é o retorno que o usuário vai dar para ah, para o, o que o bot vai dar para o usuário então aqui eu tenho este este fluxo padrão é, esse é um fluxo visual tá que ele já vem pré pronto de saudação mesmo que ele faz esse fluxozinho aqui, então ela é a árvore conversacional do meu bot. Então ele vai tentar aqui resolver o que nós chamamos de, da entidade, vai tentar resolver um, o que nós chamamos de composite bag, que são várias entidades numa só, e resolvendo, ele vai ir para esse, de acordo com a resolução, ele vai para este caminho ou este caminho. E aí você consegue aqui, por exemplo, fazer uma pergunta. Ah, eu quero fazer uma pergunta para o usuário. Ok, vou criar aqui um, um, um componente, nós chamamos isso de componente, que faça perguntas. Qual é a pergunta que você quer fazer, usuário? Sei lá, qual é, é a pizza que você... Você quer. Então, eu venho aqui e eu posso guardar essa informação numa variável que não existe. Como não existe, eu vou criar a variável. Então, eu vou criar aqui: pizza, tá? Ela pode ser é, do tipo entidade. Então, eu venho aqui: ó sabor pizza, tá? Eu vou vir aqui e vou aplicar isso. Ele vai guardar. Então, quando o usuário me der essa resposta, ele vai guardar a. A resposta dentro da pizza. Ok? Basicamente isso que a gente consegue fazer, desenvolver dentro do fluxo. Bom, o que mais, Léo, que você tem aí para nos mostrar? Lembra que eu falei que a solução da inteligência artificial ela trabalha com, semanticamente com dicionário de dados? Então, para várias línguas? Como eu disse, essa é uma solução que trabalha com. É, múltiplas línguas. A gente começou o nosso bot falando que ele iria trabalhar em português, mas eu posso desenvolver aqui ó, adicionar aqui, por exemplo, inglês. E o que, é que vai acontecer? Ele, se, eu, se eu enviar um texto em português, ele vai me responder em português. Se eu enviar um texto em inglês, ele vai me responder em inglês. Isso é o grande ganho da inteligência artificial conversacional. É, e, e, e por trás disso tem todos aqueles conceitos que a gente comentou: sec to sec é, e, e tudo mais, ok? Bom, é, agora que treinou aqui, eu gostaria de fazer alguns testes com vocês. Então eu vou falar assim: ó, eu vou criar aqui, eu vou criar um teste, tá? Só para a gente ver se a, os exemplos que a gente deu é, está funcionando. Eu vou falar assim: oh, eu sou o Léo. Eu sou o Léo, tá? E gostaria de comprar uma pizza portuguesa. Ó, então, opa, ele identificou, deixa eu só alterar como eu coloquei aqui. Deixa eu só alterar isso aqui. Ó, ele identificou algumas coisas para mim. Ele falou que o meu nome, ó, é Léo, tá? Ele capturou o nome Léo, vejam vocês que Léo não é uma, <laughs> uma informação fácil de ser capturada dentro de um contexto. E ele também capturou o nome da pizza. E ele falou, eu tenho 100% de certeza que você quer comprar uma pizza. Tá? Então, isso é muito interessante. Porque com isso eu consigo é, dimensionar como que está acontecendo e consigo usar os dados... De, todo, de, de tudo que ele me entrega aqui. Outra coisa super legal tá, que eu gostaria de mostrar para vocês aqui agora é a prática. Então, a gente tem aqui dentro da nossa solução um canal de teste. Tá? Ou seja, o que, que é o canal? É a porta de comunicação entre o usuário e, é, é o, e a plataforma. Então, quais são os canais que a gente tem de exemplo? A gente tem. WhatsApp, a gente tem Facebook, Messenger, a gente tem o próprio site da empresa de vocês, a gente tem o aplicativo móvel da empresa de vocês e assim por diante. O que eu quero dizer é qualquer é, qualquer é, informação referente a a a interação entre usuário e bot passa por um canal, ok? Bom, era isso que eu queria falar aqui. Então vamos, vamos falar assim. Oi, bom dia. Tudo bem com você? Vou até colocar assim. Oh, Vejam vocês que eu não tenho essa frase lá. Ele capturou vários. Ele capturou a frase que eu fiz, fez uma comparação um comparativo com os vários é, exemplos que eu que eu que eu dei, que eu in inseri e falou, ó, oh, eu tenho, eu acho que o que ele quer é me saudar. Então, eu também vou saudar ele. Só que assim, ó, eu quero comprar uma pizza. Quero comprar uma pizza. Vou até colocar assim, ó. Ó, um pizza. Errado mesmo, tá? Vamos ver se, ó, entendi. Então, a inteligência artificial quando você tem um banco de dados que é, é, ele ele já está pré treinado ele já está pré pronto ele, ele consegue transformar usar utilizar este tipo de coisa tá vocês podem é, é, verificar aqui que é, eu Cometi um pequeno erro e, mesmo assim, não entendeu o que eu queria e conseguiu me dar uma resposta. Ok? Bom, pessoal, é, agora vocês podem estar se perguntando: legal, Léo, você falou bastante sobre a inteligência artificial conversacional e tudo mais. Mas, e, por exemplo, se eu quiser que o meu bot, por exemplo, reconheça uma foto ou, uma ima, ou uma, um vídeo reconheço o que há dentro de é, dados não estruturados. É possível? Sim é Neste caso a gente vai fazer uma mescla, uma união de soluções. Então esse aqui é o Oracle Digital Assistant e a gente tem aqui na nossa infraestrutura, eu vou me logar. Só um minuto. É, eu, vamos ver aqui. A gente tem soluções de inteligência artificial, outras soluções de inteligência artificial, para que a gente possa utilizar este este, este, uh, essas, uh, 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 este caso de uso que eu, que, eu, que eu comentei com vocês. Ok? Então, eu vou, eu vou ver aqui, por exemplo, um exemplo de um produto chamado OCI Vision, que a ideia, onde a ideia é você conseguir analisar imagens, fazer OCR de documentos, é, classificar esses documentos, inclusive, e tudo mais, ok? Então, vamos fazer aqui uma detecção, uma classificação de imagens, tá? Então, eu vou vir aqui image classification é, e vou pegar aqui, ó já tem aqui um exemplo para vocês tá é, ele pegou aqui e falou ó, aqui com 99% de certeza é uma linha de transmissão né? é uma torre de transmissão e ele gera com é, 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 a partir disso aqui é, um JSON que você pode verificar, capturar lá do seu assistente digital essas informações e trabalhar elas, entendeu? Eu tenho outros exemplos aqui, esse super interessante, onde ele pega uma foto e ele captura o que, que tem dentro dessa foto usando IA. Vejam vocês que o, o processamento é super super rápido. Então ele conseguiu capturar essa foto que ele pegou uma pessoa, duas pessoas, três pessoas. Vejam que aqui foi super difícil, né, assim a olho nu é até difícil notar que tem é, tudo isso, né? Ele também capturou um ônibus e ele capturou carros aqui. Ele capturou três carros, ó, tem um escondidinho aqui, tá? Então, ele ele é um modelo pré-treinado para isto. Poxa, Léo, legal. Isso funciona em, em, aqui para nossa realidade do Brasil, da América Latina no geral. É, funciona, por exemplo, eu capturar um, um boleto e, e, e verificar. Né? A gente pode fazer esse exemplo agora, pessoal. Ó, então, eu vou aqui, ó, é, vou tentar aqui é, boleto, tá? Vou procurar aqui. Um, uma imagem de um boleto qualquer né Vamos tentar pegar essa aqui não sei não sei se está tá possível está qualquer uma tá Tô pegando aqui a primeira vou eu tentar aqui salvar a imagem como aqui tá boleto bancário teste vou pegar aqui um exemplo para a gente ok? E vou vir até aqui e vou colocar essa imagem aqui. Opa, desculpa. Eu, neste caso eu vou vir aqui para ele processar aqui meu boleto. OK. E agora sim eu vou capturar aqui. Não sei se esse foi um bom exemplo. se Aqui como que tá O valor é interessante, né? Mas olha só vocês para vocês verem, então ele capturou aqui todos os dados do boleto, boleto em português, tá? brasileiro é... capturou a linha do código digitável capturou o vencimento, o local de pagamento, então ele capturou todas as informações importantes referentes a esse documento, tudo, tudo, tudo ele capturou, é claro, aqui está uma imagem estruturada, eu tirei né, uma foto bonitinha Leo, se eu tirar uma foto lá torta, possivelmente ele não vai capturar todas as informações certinho a informação pode estar torta, mas é, ele consegue capturar informações relevantes dentro e fazer o CR disso dentro da imagem ou do arquivo PDF sem problema nenhum. E aí, o que, que é legal? É legal vocês terem a possibilidade de Juntar, de trabalhar com as duas soluções em conjunto para é, dar poder é, no seu caso de uso, dar poder de entrega para o seu caso de uso, de desenvolvimento. Então vejam vocês que eu gostaria de demonstrar hoje é, tanto a inteligência artificial conversacional, como eu demonstrei, é, expliquei e tudo mais, mas também. A possibilidade de vocês utilizarem isso é com outras soluções de auto ML tá? é, de inteligência artificial, seja, por exemplo, para reconhecer objetos numa imagem, seja para reconhecer é, é, o texto dentro de uma imagem, ou ainda seja para detectar, é, entender a imagem em si então eu posso ter baixa resolução que a inteligência artificial ela tem que ser capaz de fazer o okay. quê neste caso a gente está usando aprendizagem profunda deep learning né, para com as camadas ocultas eu capturar aqui aqui eu tenho um texto aqui eu tenho outro e esse texto aqui é um dois e assim por diante que isso aqui está em português Brasil então, eu tenho que ter essa capacidade para é, é, capturar é, documentos em múltiplas línguas, informações em documentos em múltiplas línguas e, com isso, poder o quê? Usar dentro do meu, do, meu, do meu bot essas informações. E por que, que isso é possível, pessoal? Porque tudo aqui gera-se, é, como eu, eu, eu mostrei, um JSON para a gente, tanto do Request quanto... Quanto de, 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 de entrega, tá? de resposta. Ok? Bom, basicamente era isto que eu queria mostrar, mas antes de eu finalizar, eu gostaria de voltar aqui para minha apresentação. Desculpa, nós estávamos aqui. Para fazer o quê? Bom, é como que vocês podem entrar neste mundo, trabalhar neste mundo, estar neste mundo. Existem vários cursos é, é, online e gratuitos que vocês podem utilizar. Existem também bibliotecas que vocês podem usar e, claro, comunidades. Está? É muito importante falar inglês neste contexto e mais do que isso, aprendam. Aproveitem a oportunidade, por exemplo, de poderem utilizar o Trial da Oracle, onde vocês podem baixar e utilizar todos esses produtos que eu demonstrei para vocês aqui, tá? todos, todos, sem exceção, é, e fazerem testes e fazerem é, é, consumo desses serviços. A gente tem, por exemplo, o Oracle Speed, que é outro produto fantástico. Por exemplo, ele coloca, é, coloca legenda em um vídeo. Então, assim, ele vai entendendo o que, que o usuário está falando e vai colocando legenda em tempo real. É isso que eu tinha para demonstrar para vocês: o processamento da inteligência artificial, como uma camada de alto ML, onde está encapsulado tudo ali, para que vocês simplesmente, sim, simplesmente é, possam. Consumir isso e ir adiante com isso. Ok? Me coloco à disposição para responder dúvidas. Alguma dúvida, Paulo? Paulo, você está aí? Paulo? Leo. Oi, Léo, Boa... bom dia. Bom dia. Excelente apresentação, obrigado, Léo. Gostaram? É. Excelente, não temos perguntas, quem quiser coloca perguntas aí no Q&A e vamos lá, o Léo está aí para responder. Excelente, claro. Ó, vou te dizer, ele não reconheceu porque você não falou o ISO. Ah, é verdade, na verdade o, o serviço lá, ah, vocês por favor me desculpem, o serviço estava é, tá, tá disponível, eu montei isso ontem para vocês, para demonstrar aqui e por algum motivo... Caiu a conexão aqui, eu vou ter que. Não dá para ficar olhando isso agora. Mas é, como eu disse, né? Eu, demo, eu queria demonstrar que, que no nosso caso a gente está é, controlando é, essa, essa interface, o não, por exemplo, todos aqueles casos que eu mostrei na interface. Ok, por favor, gente, façam, façam o teste do conhecimento de vocês para vocês ganharem aí. O, o, o selo social do Pai Day, para vocês poderem compartilhar isso nas redes sociais. Eu espero muito que vocês tenham gostado tá? do, do, da apresentação e eu me coloco super, super à disposição de vocês. Ok? Paulo, algum ponto adicional? Sem, sem perguntas. Tá bom. Parabéns, Leo. Obrigado. Jamie, we finish here, my friend. Thank you very much. Ok, Leonardo, Paulo, thanks so much. Have a great Welcome. day. Bye. Bye.